Fala, meu povo do Brasil, da Vaquejadas, estamos por aqui no Hora da Roça para trazer para vocês informação. Você que gosta de adrenalina, fica aqui no canal que eu vou trazer para vocês muita informação, muitas coisas boas. Quer assistir o X1? Então fica aí por trás da telinha. Hoje nós vamos ter vários cards aqui dentro do X1, aqui no Aposta Ganha PPB de Vaquejada. Não sai daí não, vamos embora, vamos para a pista que eu vou mostrar para vocês como é que está nesse exato momento o Hora da Roça. E mais uma etapa do campeonato PPB de Vaquejada. Vamos com a gente. E nós seguimos por aqui nessa pegada, trazendo informação, trazendo atualizações e deixando vocês por dentro de tudo que está acontecendo aqui em mais uma etapa do campeonato PEPB Aposta Ganha de Vaquejada. Galera, já estamos no penúltimo rodízio de todas as categorias, menos o profissional e o derby que já foi encerrado. Estamos aí no penúltimo rodízio para finalizar a classificação aí da vaquejada aqui do Aras da Roça. E logo mais acontecer aí o X1, que está sendo programado aí para 20 horas, acontecer aí o grande X1 do campeonato Aposta Ganha PEPB de Vaquejada aqui no Aras da Roça, né? O Aras da Roça que vem com sua quarta edição, é o quarto ano de vaquejada aí, no comando do seu Albareci e do Nem Vieira, né? Eles que são organizador e diretor da grande vaquejada do Aras da Roça, por mais um ano trazendo aí a grande vaqueirama para dentro aqui da pista de competição para se apresentar. Quer ver boi no chão, mulher bonita e muito forró? Fica no vídeo que nós estamos por aqui para mostrar isso aqui para vocês. Vamos embora. Leandro Castelo de Espina, trabalha a cabeça e faz a volta na cauda do boi. Representação da terceira premiada, o boi vai parando. Aí vem o seu batido, aqui pelo moral, posição perfeita, já sou que é sobre bate, bate, ele vai descendo, o cavalo é o cavaleiro. Aí o garoto, esse descendo, ele vai trabalhando, busca a cauda do boi, pode voltar, vem chegando. Esse trabalha, recebe a casa, fez a volta no velão. A posição desse garoto, e o vai de boi. Olha a apresentação. Valeu, parabéns ao Enzo, muito grande aí, o futuro dele na vaca. E é isso aí, meu povo, nós seguimos por aqui, né, mostrando pra vocês como é que tá, a arquibancada já começa a ficar lotada aí, muita gente já chegando aí, já procurando seus locais na arquibancada, porque daqui a pouquinho tem X1, já estamos chegando aí ao final, né, a placa aí da aposta, o símbolo da aposta ganha já está levantada aí no guindaste, e nós estamos por aqui trazendo pra vocês muita vaquejada e boi rolando no chão. É isso aí, isso é campeonato PEPB Aposta Ganha de Vaquejada. Grande vaqueiro Toro de Eto. Vendo o vaqueiro Toro de Eto chegando aí, passando aí na telinha pra vocês, né? O Toro de Eto, galera, é um dos vaqueiros que mais esteira hoje dentro da vaquejada, né? Então vamos embora que eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui os bastidores por trás das arquibancadas, o público chegando e prestigiando mais um show aqui do Aras da Roça. Estamos no Aras da Roça para trazer para vocês atualização e informação de tudo que está acontecendo aqui em mais uma etapa. O campeonato aterriza aqui em Lajedo, no estado pernambucano, para trazer para vocês informação e muito conteúdo. Fica no vídeo, se inscreve no canal, daqui a pouco tem X1 e eu vou mostrar para vocês tudo que está acontecendo aqui no Aras da Roça. Em mais uma etapa do campeonato PEPB Aposta Ganha de Vaquejada. Vem para melhor! Então fica no vídeo que eu vou mostrar pra vocês como é que tá o Aras da Roça. Muita gente chegando, hoje tem show, tem forró, tem X1, tem muita animação, tem Ed Natan, né? Eles que fazem animação da vaquerama aí, com seus versos e com as suas músicas de letra, vão estar aqui hoje também, animando a nação forrozeira no Parque Aras da Roça. Estamos no solo pernambucano, na cidade de Lajedo. Vem aqui embora que eu vou mostrar um pouco pra vocês e como é que tá aqui o Aras da Roça. Muita gente já chegando, já procurando suas arquibancadas, procurando um canto adequado, porque vai ter hoje muita adrenalina, um espetáculo de boi no chão, com os grandes cards que vai acontecer aqui do X1, né, galera? Tudo isso aqui enfeitado para o público que está chegando. A galera que não conhece o Aras da Roça, vem para cá, vem prestigiar, vem estar aqui vivenciando esse momento que é de poder participar de... A galera, as vaquejadas hoje em dia... acontece uma vaquejada por ano. Então você que está em casa ainda, que não veio para Aras da Roça, vem para cá, vem prestigiar. Tem brinquedo para suas crianças, as crianças estão se divertindo. Isso aqui você vai encontrar tudo no Aras da Roça. A criancinha feliz ali, ó. A netinha do seu Edson. A Isabelle fazendo a festa ali, ó, no Borgon. Galera, então é isso aí. Quem não for inscrito no canal, se inscreve, chama no like, ativa o sininho. Nós vamos por aqui mostrando isso tudo para vocês. Então é isso aí, galera. Você que tá vendo esse vídeo aí agora, que não tá no Aras da Roça ainda, vem aqui embora pro Aras da Roça. A arquibancada já tá ficando lotada. Daqui a pouquinho vai estar tudo lotado aí. Todo mundo chegando aí para logo mais assistir o X1. Estamos aí agora no penúltimo rodízio aí, restando mais um rodízio para finalizar aí a classificação aqui do Aras da Roça
analisar todas as classificações. Após o X1, tem aí disputa da categoria acesso, categoria amador acesso, acontece aí após o X1. Não é inscrito no canal? Chama no like, ativa o sininho, que aqui você fica sabendo por dentro de tudo que está acontecendo. Mais uma etapa do campeonato PEPB, aposta ganha de vaquejada. Chama, vem pra cá, que eu tô por aqui, prontinho, preparado, fazendo conteúdo, trazendo atualização e deixando vocês por dentro de tudo que vai acontecer aqui e está acontecendo no Aras da Roça, em Lagedo, no Pernambuco. E a gente vai ficando por aqui com mais um vídeo de informação, de conteúdo, trazendo vocês pra dentro da vaquejada. Espero que vocês estejam gostando de tudo que a gente vem trazendo aqui em primeira mão, em mais uma etapa do campeonato PEPB, aposta grande vaquejada, aqui no Aras da Roça. Não é inscrito no canal? Se inscreve, chama do like, que nós vamos ficando por aqui.